Rony Serrinha, que vai jogar o Intermunicipal pela seleção quijinguense. Tudo fechado aqui em exclusividade para TV Mais de Caetano e Supapo Esporte. Ele vai falar agora aqui vários convites para disputar o Intermunicipal, mas o jogador agora, estamos na expectativa que ele anuncie que vai jogar pela seleção do Quijingue. Quijingue. Acertou com o Quijingue mesmo? Acertei, com certeza. E qual foi os fatores principais de você aceitar, já que você tinha várias propostas em outras seleções, Rony? Ah, um convite que o Reinaldo fez para mim foi bom. A torcida aqui comparece no estádio e o time, principalmente o time, que é um time bom. Fé em Deus, a gente vai dar muita alegria essa torcida aí. Você que já está fazendo muitas coisas aqui no campeonato, é a coisa que vai facilitar, não é isso? Manter a média aqui é um por jogo. Com fé em Deus, o Intermunicipal vai ser isso aí, ou mais. Tá aí, martelo batido, mercado da bola do Intermunicipal, Rony Serrinha. Rony Serrinha acerta com a seleção quijinguense para a disputa do campeonato Intermunicipal.